pessoal ligado no Arquibancada do Galo, essa é mais uma edição do Arquibancada da Base. E hoje a gente vai falar um pouquinho de várias notícias, né? Vamos passar um apanhado rápido aqui de algumas negociações da base do Galo, sobre o sorteio da Copa do Brasil Sub-20, a temporada 2021 já começando aí no início de março, e sobre a Supercopa e a equipe de transição. O Galinho disputou a última partida da temporada 2020 no fim de semana passado, e parte desses jogadores já podem jogar nesse fim de semana no Campeonato Mineiro, ou seja, é muito assunto. Vamos começar de uma vez falando sobre o que aconteceu na semana passada, né? O Galinho ficou com o vice-campeonato da Supercopa do Brasil Sub-20, foi derrotado pelo Vasco nos pênaltis, jogando lá no Espírito Santo, jogo único, né? O Galinho foi campeão brasileiro Sub-20, enfrentou o Vasco, campeão da Copa do Brasil da categoria. Foi um jogo bem disputado, um jogo bem legal, porque o Vasco abriu 2-0 no primeiro tempo. Um primeiro tempo que o Galinho foi superior, teve mais a bola, criou mais chances, mas o Vasco foi mais inteligente, mais preciso, principalmente no final do primeiro tempo ali, para aproveitar algumas bobeadas da defesa do Galo, marcar 2 gols e ir para o intervalo vencendo, com vantagem boa, mas o Atlético não desistiu. O Atlético que vem de uma campanha muito boa no último ano, né, com o Marcos Valadares, nessa temporada de 2020, com muitos jogadores se despedindo da categoria, e eles mostraram, né, por que estavam ali, mostraram por que querem continuar no Atlético, definir a equipe de transição e ter oportunidades no Mineiro, e fizeram o segundo tempo de recuperação com muita força, com muita garra e com uma boa estratégia do Marcos Valadares, que mexeu na equipe. Alguns jogadores que vieram do banco foram muito bem na etapa final, caso do Pedro, que fez o segundo gol. O Galinho descontou num belo chute do Luiz Eduardo, cortou para a esquerda, botou lá no ângulo, jogador de 2001, ou seja, tem mais um ano ainda na categoria Sub-20. E depois o Pedro, já na reta final de partida, Pedro Henrique, que não fica mais, não deve ficar no Atlético, né? Não, ele vai renovar seu contrato, que acaba nesse domingo, marcou o segundo gol, aproveitando uma bola ali na área, saída ruim do goleiro, empatou a partida, que foi para os pênaltis. E o Galinho, que vinha de bom histórico nos pênaltis nessa temporada, né? Porque passou pelo Corinthians na semifinal do Campeonato Brasileiro, e passou também pelo Atlético Paranaense na final, conquistando o título nas penalidades, acabou caindo essa disputa, a decisão que foi até a oitava cobrança, todos os jogadores acertando, mas o goleiro do Vasco brilhou, pegou a última cobrança atleticana e o Vasco foi com o título. O Galinho foi vice-campeão da Supercopa, assim como em 2017, quando perdeu o título para o Cruzeiro. Naquele ano, né, o Atlético foi campeão da Copa do Brasil da categoria. Mas agora a temporada 2020 acabou. A temporada 2020 se encerrou apenas no final de fevereiro e a temporada 2021 já começa no dia 10 de março, ou seja, na próxima, daqui a 2 semanas, né, 10 dias, o Galinho já entra em campo com alguns novos jogadores, sem algumas caras que foram importantes nos últimos anos nessa categoria, já que a temporada 2021 é o fim, né, para a geração 2000. A gente já falou um pouquinho aqui sobre isso, sobre jogadores que venceram a idade de sub-20 e agora não jogam mais por essa categoria. E o adversário do início dessa temporada será o Fluminense, mas o Fluminense do Piauí. Isso mesmo, o Galinho vai enfrentar a equipe piauiense, né? Foi campeã estadual ainda em 2019. O estado do Piauí, assim como Minas Gerais, não realizou campeonato estadual da categoria devido à pandemia. E o Galinho vai pegar o Fluminense no dia 10 de março pela primeira fase da Copa do Brasil Sub-20. Jogo único. Quem vencer passa, avança às oitavas de final. Então, em caso de empate, a disputa vai para os pênaltis. Então, o primeiro compromisso aí da equipe Sub-20. A gente vai falar também um pouquinho sobre essa temporada 2021 nas próximas semanas, né? Alguns desses jogadores que venceram a idade, outros que ainda teriam mais um ano de Sub-20, foram negociados pelo Atlético, foram jogadores emprestados. Alguns atletas vão ganhar rodagem fora do clube. Caso do zagueiro Isaac, do zagueiro Gustavo Henrique, já estava, né, na liga principal, ainda defendia mais o time Sub-20. Outros jogadores que venciam a idade estão saindo, como o atacante Pedro Henrique, como eu comentei. O Carlos Manuel, volante também, que jogou na Supercopa. Então são alguns atletas aí que não definirão o Atlético no Campeonato Mineiro, nem na categoria Sub-20 no próximo ano. Jogadores que estão no final de contrato, jogadores que podem ganhar mais minutos fora do time. Assim como outros jovens que já venciam a idade do Sub-20, né, já estavam rodando aí, mas que também seguirão fora do Galo. O caso do volante Guilherme Castilho e do zagueiro Vitor Mendes, ambos foram emprestados sua juventude. O Isaac, como eu falei, vai jogar pelo Confiança. E alguns jogadores ainda devem ser cedidos nos próximos meses, nas próximas semanas, porque o Atlético tem um contrato com muitos jovens jogadores, né? Aqueles que ficarem no Atlético devem defender a equipe principal no Campeonato Mineiro. O Atlético anunciou folga, né, nas primeiras semanas agora, nesse restante de fevereiro, nas primeiras semanas de março, para 14 jogadores da liga principal,
outros ficarão, defenderão o Galo nesse início do Campeonato Mineiro, mas muitos jovens devem ganhar espaço, né? Com esse período agora de transição, de procura por um novo técnico da equipe principal, então alguns jogadores podem aparecer aí. Para destacar alguns nomes, né, a gente tem nomes que estouraram a idade do sub-20, como eu falei no início do vídeo, caso do goleiro Jean, dos laterais Thalisson e Kevin, que devem ser bem aproveitados nesse Campeonato Mineiro, já que o Atlético deu folga, por exemplo, a Guga e Guilherme Arana, e não tem um lateral esquerdo reserva, né? Tem o Samuel Toscas na equipe de transição, que deve inclusive ser titular nesse início de campeonato. Na defesa, o Atlético emprestou alguns jogadores, mas tem o Mikael e o Iago Ribeiro, ambos que foram titulares na fase final do Campeonato Brasileiro e da temporada. Ambos também vêm em idade do sub-20, ou seja, jogadores que devem ter um futuro definido aí nas próximas semanas, nos próximos meses, mas ficando no Atlético, pode defender essa equipe de transição. No meio campo, a gente tem alguns nomes como o Dylan Borreiro, né, que já faz parte do elenco principal, o Caleb, também já deve começar até como titular nesse início de temporada. Mas alguns jogadores interessantes vindo da base, como os volantes Wesley e Iago. Eu destaco principalmente o Wesley, na minha opinião, um dos principais jogadores, se não o principal, ao lado do Guilherme Santos, dessa equipe sub-20 da temporada 2020, né? É um jogador de bom passe, de posição física, de boa chegada ao ataque, mas também de boa marcação, jogador versátil ali no meio campo, e que, na minha opinião, deve ganhar espaço e pode até ser titular nessas primeiras rodadas do Campeonato Mineiro. Do meio para frente, a gente tem alguns jogadores também mais com idade ainda do sub-20, né? Caso do Guilherme Santos, do Giovanni, e do meia Júlio César. O Júlio tem 18 anos ainda, né? Ou seja, tem mais 2 anos da categoria. Guilherme e Giovanni, a dupla artilheira da base, tem mais 1 ano de base. Mas o Guilherme, principalmente, né, artilheiro da temporada aí, artilheiro do Campeonato Brasileiro, destaque do campeonato, deve ganhar alguns minutos, ser relacionado para as partidas nesse início de Campeonato Mineiro. Savinho, né, já mais incorporado ao elenco principal, também deve ser uma opção bem recorrente ali, além de alguns jogadores que estão mais da equipe de transição, né, que treinaram durante bom tempo do ano de 2020, né, com o elenco principal, caso do atacante Felipe Felício, do atacante Thiago Juan, que foi para a equipe sub-20 no final da temporada, do atacante Luiz Felipe, dos volantes Caio Ribas e Vitinho, ambos da equipe sub-17 ainda, né, mas com bom potencial para aparecer ali em algumas partidas desse campeonato estadual, o lateral direito Hamilton, enfim, são muitos nomes, são bons nomes que o Atlético tem na categoria de base, algumas gerações bem promissoras, a geração 2004, a geração 2001, e a gente vai ver alguns desses nomes nesse Campeonato Mineiro. Muito importante ter paciência, não pressionar esses atletas, a gente sabe que o Campeonato Estadual tem que ser encarado com uma pré-temporada, e agora principalmente como oportunidade de espaço para esses jogadores mais jovens. Então é isso, pessoal, a gente vai acompanhar esses jovens aí no Campeonato Mineiro, tomara que todos se destaquem, ganhem bastante espaço, e o início dessa temporada 2021, já nas próximas semanas a gente vem falando tudo sobre a estreia do Galinho na Copa do Brasil Sub-20, e sobre as demais competições. Ainda em março, tem Brasileiro Sub-17, então vamos ficar atentos aí à base do Galo e aos talentos do futuro, né? Das próximas gerações. Não deixe de acompanhar nossos vídeos aqui no canal, não deixe de acessar nosso site, www.arquibancadadogalo.com, e seguir a gente nas redes sociais, claro, @arqdogalo. Um abraço e até a próxima!